sobreposições aumentam, assim como os acessórios. Além de uma tradicional paleta de cores com tons mais sóbrios, nesta coleção, em várias tinturas vibrantes, vem também com modelos com estampas florais que fogem do óbvio, além de texturas atuais com veludo, linho, entre outros. Daremos início agora ao nosso desfile de moda outono-inverno da loja As Três Irmãs de com vocês. Chama agora a passarela. Crazy, we're nothing more than friends. You're not the heat of a thousand fires. Ain't no crying in the club. Hey, hey, let the beat carry your tears as they fall, baby. Ain't no crying in the club. Hey, hey, with a little fame, your tears turn to ashes. I'm gonna give you all of my love. Nobody. El ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no describe.